Essa semana foi diferente para quem passava pelos pilotis da Ala Kennedy. A exposição da juventude trouxe atrações que surpreenderam os alunos a cada dia. Diante de todas, uma em especial chamou a atenção. Bem no cantinho, lá estava ela, a rampa de skate. Trazida de São Paulo em parceria com o Canal Off, ela foi a grande protagonista. Era uma vontade nossa já há muito tempo, assim, desde quando eu era aluno ainda, a gente tinha esse projeto de fazer, a gente ficou tentando 3 anos, todo ano batia e voltava. E esse ano a gente conseguiu viabilizar esse projeto de ter uma mini ramp dentro do pilotis da PUC. Está totalmente alinhado, inclusive o Canal Off está totalmente presente nisso, é um canal que exibe várias modalidades, que tem vários jovens na programação. E a gente trouxe exatamente essa mini ramp para poder dar essa oportunidade para os jovens estarem participando. Praticantes do skate, bicicletas e patins de rua dividiram o mesmo espaço com manobras que contagiaram o público presente. E também trouxeram um pouquinho da cultura urbana para a universidade. Como não é muito corriqueiro, assim, acho que consegue atrair uma boa galera para conhecer um pouco do que a gente faz, né? Trazer um pouco da cultura da rua para a universidade. A rampa acompanha a tendência do crescimento do skate na cidade. Dos experientes aos iniciantes, todos se arriscaram a fazer manobras. É uma modalidade que está crescendo muito. Em 2009, se eu não me engano, eram 3 milhões de skatistas no Brasil. Hoje em dia, esse número já aumentou muito. Se você vê pela orla, a quantidade de meninas também que estão nessa modalidade, quantas pessoas que estão andando. Então, animal, por toda oportunidade que a PUC está abrindo, a galera do Off chegou junto. Tem a galera também que é mais nova, assim, mas tá todo mundo representando. O importante é andar, né, irmão? Pra mostrar o skate, é isso.